Olá, queridos, beleza? Lendo para mais um vídeo aqui para vocês. Eu espero que todos vocês estejam bem. Galera, eu quero deixar um aviso para vocês aqui. Eu vou deixar aqui embaixo no comentário fixado. Quem não está conseguindo entrar em contato para renovar a URL que começa com a letra K e a letra A e o L, vocês entrem em contato com o número aqui embaixo, tá? Que a galera está querendo renovar. O número vai ficar aqui embaixo na descrição de quem foi do ano passado, que já venceram, tá? Então, só deixar aqui embaixo o mesmo login de vocês e acesso é o mesmo, tá? Então, tá aí para vocês aí mais um ano, vocês renovando aí e muita gente já renovando, tá, galera? Para quem não sabe, beleza? E para quem não tá sabendo aí que o número foi mudado, né? Vou deixar o número aí no comentário fixado, tá bom? Bom, galera, dito isso, para quem quer renovar o servidor privado anual, o número aqui no comentário fixado. Galera, eu quero pedir uma coisa a vocês, também, antes de falar sobre isso, que quando eu estiver fazendo vídeo de game, por favor, não fale de alternativa. Não fale de alternativa, porque da próxima vez eu não vou responder, tá? O nosso amigo Marcos Cunha, ele fez uma pergunta no vídeo que eu tava fazendo de live de videogame. Aqui, galera, eu tenho um espaço para cada coisa. Se for de videogame, vai ser de videogame. Se for de televisão, vai ser de televisão. Não vamos misturar as coisas aqui. Cada um tem o seu espaço, tá certo? Então, galera, ele perguntou assim, ó. Boa noite, Leandro. Fugindo totalmente do teor desse vídeo, ainda bem que ele sabe que realmente o vídeo era de jogos e não de alternativa. Eu gostaria de fazer uma pergunta. Entre a Meebo X2 e a Radeon Max, qual delas você aconselharia comprar em relação à estabilidade do servidor, à imagem e som? Obrigado. Bom, ainda bem que você compreendeu que realmente ali eu tava numa partida de jogo, né? Então, gostaria de avisar que da próxima vez eu não vou responder, não só a você e a ninguém. Eu já deixei isso bem claro, mas eu acho que a gente, as pessoas são novatas e não tá ciente da situação. Vamos lá, galera, vamos falar aqui a nossa pergunta do nosso amigo, certo? Mas eu não desaperrei não, amigão, eu não fiquei com raiva de você não, tá, Marcos? É só eu gosto de deixar as coisas organizadas, tá? Ô, Marcos, estamos aqui com dois aparelhos. E eu vou passar para vocês aqui o meu feedback e minha análise pessoal desses dois aparelhos aqui. Primeiramente, eles vêm do mesmo servidor. Eu quero deixar isso bem claro para você. A diferença é que esse aqui tem uma qualidade melhor de imagem, tá? Tem uma qualidade melhor de imagem, tem um VOD melhor do que esse aqui. Esse aqui ele tem o Play-On, se eu não me engano, e geralmente fica mais off do que on. Esse aqui tem um VOD, não é aquilo tudo, mas funciona bem, tá? Já assisti e funciona bem, tem sempre o lançamento também fica aqui e é gratuito. Certo? Esses dois aparelhos vêm da mesma fonte. Às vezes um fica fora porque eles têm, cada um tem o seu painel, desligam para fazer manutenção ou lançar uma atualização. Quando realmente o sistema causa uma instabilidade, entre aspas, global, que é geral, aí ele lança atualização para todo mundo. Entendeu? Mas é um servidor muito show de bola, e tanto ele como do Radeon. Eu tenho experiência com esse servidor, galera, desde 2018. Então, o que acontece? Eu já tenho conhecimento desse servidor, do funcionamento dele. Minha esposa, por coincidência, está usando agora. Mesmo tendo a Claro TV lá funcionando, a Claro pré-pago, ela está utilizando lá no Amazon Fire TV Stick o Radeon. E eu percebo que o Telecine está meio. A pessoa, quando se levanta, quando se senta, fica tremendo a imagem. Então isso aí é porque está trabalhando com 30 quadros por segundo, coisas que eu não vejo no Mibo X trabalhar assim. O Mibo X ele tem o setor CineSky, né? Que você assiste os filmes também, tá passando ali Gato de Botas e etc. Falta a marca corrigir o problema, certo? De quando tá chegando no final do filme, que você está empolgado, ele reinicia, ele trava e reinicia de novo, entendeu? Vai para o início de novo, está errado. Isso aí tem que ser corrigido, certo? Eles podem corrigir de lá do servidor mesmo. Tem alguma coisa no play errado ou de lá mesmo da fonte com a parte errada. Fora isso, ele tem umas categorias semelhantes à do Radeon ou Red Max. Não tem muita coisa a se falar, certo? E a qualidade dele é mais estável. Já percebi que, vou dar um exemplo, né? Eu boto aqui o History 2, H2. Ele tem uma qualidade melhor. Eu vou assistir o The History, né? Ele tem uma qualidade melhor, entendeu?
Agora, às vezes ele tem a qualidade inferior e o Red One tem a qualidade melhor, entendeu? Mas geralmente o Mi Bo X ele tem uma qualidade um pouco superior, certo? Não é aquilo ah, de se espantar, mas dá para perceber que tem uma pureza de imagem melhor e uma qualidade de som mais apurada. Não significa que o Red One vai lhe deixar na mão, de forma alguma, tá? Se você colocar esse aparelho, um Red Max, numa televisão 32 polegadas, até 40i, até 42 polegadas, vocês vão perceber que a televisão fica impecável. Você não vê, por exemplo, você não vê borrão nas logos, borrão no movimento dos bonecos e coisa desse tipo, né? Dos personagens ou pessoas, porque boneco eu falo é desenho, né? Coisa desse tipo, entendeu? Funciona tranquilamente. Mas em relação a essas duas marcas, em qualidade de imagem, eu ainda vou pro lado do Mi Bo X, entendeu? Porque aqui eu já testei com mais calma, teve até um dia desse de estabilidade, mas voltou com 1 hora e 45 minutos. Voltou sozinha, não precisa de limpeza de cache nem nada, porque eu gosto de fazer limpar. Não, sabendo que eu não mexi em nada, o aparelho foi ligado, não tem atualização, não tem nada, e ele parou sozinho, eu espero ele voltar sozinho, ou senão através de uma atualização, entendeu? Então o aparelho funcionando bem, entendeu? Fiz um vídeo para vocês a respeito da qualidade de imagem dele, tá funcionando muito bem, entendeu? Qualidade de imagem aqui excelente. Eu testo muito pela logo, galera. Sabe como é que eu vou explicar para vocês aqui, ó? Sabe como é que você descobre que a qualidade da imagem é boa? Pelas logo das emissoras. Exemplo, o Globo do lado, às vezes em cima, o History, né? Às vezes do lado, às vezes desse lado. Então, quando você vê que aquela imagem ela tá muito borrada, aquela letra não tá nítida, é ali que você vê que a resolução tá ruim. Desculpa, galera, tomando aqui um suco de uva. Então, galera, aqui embaixo nessa parte eu gosto de ver as logo, ou aqui ou em cima, e às vezes o que tá passando, entendeu? Agora vou dizer uma coisa para vocês: eu tava fazendo os testes no via satélite, nem tudo é esse borrão que acontece, nem tudo é porque a qualidade vem lá da fonte, a má qualidade. Às vezes a própria transmissão até via satélite tá péssima. Já percebi isso também, principalmente no Animal Planet. Às vezes uma hora tá boa, uma hora tá borrada. Ou outro, Discovery Science. Uma hora a qualidade tá boa, uma hora a qualidade tá ruim, via satélite. Parece que você tá assistindo imagens muito mais abaixo mesmo de resolução, entendeu? Então também isso, o que é que acontece? A qualidade impacta nos aparelhos via stream, entendeu, galera? Mas por via da dúvida, se você tiver como pegar o Mi Bo X, você pega. Ah, Leandro, mas pô, cara, não tô encontrando. Não tem problema, pega o Red Max que você também não vai sair perdendo, não. Entendeu, galera? Agora, uma purezinha de imagem tem mais no Mi Bo X. É uma coisa que eu já falei para vocês, não é a primeira vez, não é a segunda, não é a terceira. Eu já falei que tem um pouquinho de pureza de imagem a mais. Às vezes, galera, isso aí é o player que eles colocaram, entendeu? A forma que eles configuraram, as configurações ali de brilho, contraste, cor, saturação, matriz, entendeu? Então dá uma melhorada de performance. Às vezes também vem do próprio link que ele contratou. Porque para quem não sabe, a Redione e eles trabalham com links diferentes. Então pode ser sim que às vezes um tem um link melhor do que o outro, entendeu? Ou às vezes, o Max, por exemplo, tá passando por uma manutenção naqueles links, aí a qualidade baixa. E isso vice-versa, tanto para o outro como para ele. Mas eu percebo que ele tem uma qualidade de imagem melhor. O ruim dele é que toda vez que você vai entrar de cara, ele vai ficar na telinha. Aí para você poder entrar de novo, você vai ter que apertar duas vezes. E isso é meio chato. Segunda coisa que eu não gosto, que é um ponto negativo do Mi Bo X, do Mi Bo X2, que nada é perfeito, é que quando você clica na lista de canais ali, não mostra o que está passando. Só mostra quando você entra. Já na linha Max é diferente. É por isso que eu estou passando essas opções para você escolher qual é o melhor para você. Já na Red Max, tanto quando você clica e vai arrastando, já mostra. Tá passando isso, tá passando aquilo, outro canal tá passando isso, tu já fica carregado. Já nele não, só vai mostrar quando você estiver dentro do canal, galera. Então, eu espero que eu tenha tirado a dúvida de vocês. Vou ficando por aqui. Um forte abraço. Até o próximo vídeo. Tamo junto. Valeu, queridos. Fui. E lembrando, quem quiser renovar aí o servidor privado anual para os seus receptores, aqui embaixo o link
no comentário fixado. Ou para quem quiser contratar também, tá na promoção do Dia das Crianças, galera. Promoção do mês da criança, R$ 40 o ano. Corre lá e aproveita o seu. Até agora, o melhor preço do mercado. Tá aqui embaixo. Link no comentário fixado. Forte abraço, renovação e contratação. Aqui embaixo no comentário fixado. Espero ter ajudado vocês. Valeu!